Olá, amigos do Descomplica! Estamos aqui presentes novamente para trabalhar mais um conteúdo de citologia, um conteúdo que é extremamente importante, que cai em tudo quanto é vestibular, que você tem que saber na ponta da língua que está aqui. Tcharam! Quem é essa aqui? Muito prazer, eu sou a mitocôndria, gente. Porque no módulo de organelas membranosas, a gente só deu um tapinha na mitocôndria, um tapinha no cloroplasto. Porque essas organelas são tão importantes que tem que ter um módulo exclusivamente para elas, onde neste módulo trabalharemos sobre atividade mitocondrial, respiração celular e fermentação, que são assuntos extremamente importantes do nosso metabolismo energético e que, conforme eu falei, você tem que saber na ponta da língua. Vamos começar pelo hardware. Vamos começar pelo estrutural. Qual é a cara da mitocôndria? Quais são os seus principais componentes? Analisando aqui essa organela, a gente é capaz de ver que a mitocôndria é uma organela membranosa, que ela tem membrana e mais do que isso, que ela possui duas membranas. A mitocôndria possui uma membrana externa, que é lisa, e uma membrana interna, toda dobradinha, com várias dobraduras, que forma a famosa crista mitocondrial. Então, estão aqui as cristas mitocondriais. Entre a membrana externa e as cristas mitocondriais, que correspondem à membrana interna, há um espaço importante. Não tem nenhum nome especial, não, gente. É um espaço intermembranas, que vai ser importante também quando a gente falar do processo de respiração celular como um todo. Então, membrana externa, espaço intermembranas e as cristas mitocondriais delimitam as mitocôndrias. Quando a gente analisa essa meiuca da mitocôndria também tem nome, ela é chamada matriz mitocondrial. A gente observa que nesta matriz mitocondrial são encontrados organelas próprias. Peraí, Oda, como é que pode uma organela ter organela dentro dela? Já você vai entender. Mas dentro, então, das mitocôndrias, encontramos essas organelas que parecem feijõezinhos, que têm o papel de produzir proteínas. Você sabe qual é? Qual é a organela que produz proteínas nas nossas células? São os ribossomos. Então, aqui dentro da mitocôndria, tem ribossomos. E com uma peculiaridade, o ribossomo da mitocôndria é um ribossomo 70S, que é um ribossomo típico de bactéria, que é um ribossomo típico de célula procarionte. É, ribossomo de bactéria está dentro da nossa célula? Está dentro da mitocôndria. Se não bastasse isso, ela tem DNA próprio, gente. Um DNA próprio, que é o DNA mitocondrial, que é um DNA circular, igual ao plasmídio bacteriano.